O que foi? O que tá acontecendo? Ei, para! Não! É isso que eu tô procurando! Não vai fazer nada, não! Ela vai picar a gente! Não vai! Não vai picar! Não. Mas qual é o problema deles com essa cobra? Essa cobra é completamente inofensiva. Na década de 90, as pessoas começaram a ter essas cobras como bicho de estimação. Isso virou moda. E ela quase começou a correr risco de extinção. Reparem que ela tem umas cores muito vivas. Isso porque ela tenta imitar uma cobra que normalmente é muito perigosa, que é a coral. Por isso ela é conhecida como falsa coral.